Estamos na Universidade do Minho, onde estão a decorrer até ao próximo domingo os Europeus Universitários de Voleibol, que juntam atletas de 25 universidades de 10 países diferentes. Que evento é este? O que é que está a acontecer aqui no pavilhão da Universidade do Minho durante esta semana? Então, durante esta semana nós estamos a organizar o Campeonato Europeus Universitários de Voleibol, em conjunto com a Associação Académica da Universidade do Minho, a Universidade do Minho, a FADU, que é a Federação Académica de Desporto Universitário, e a EUSA, que é o mesmo, mas a nível europeu. Nós contamos com 10 equipas masculinas, 15 femininas, são no total 10 países que estão aqui representados. Hoje começamos as competições mesmo, nós estamos em 3 pavilhões, este aqui na Universidade do Minho e outros 2 espalhados pela cidade, e já estamos as competições a andar. Em geral, as da manhã serão as das equipas femininas, as da tarde serão as equipas masculinas, as equipas portuguesas serão sempre ao final da manhã, final da tarde, para permitir que mais comunidade venha ver. E pronto, já tivemos uma equipa portuguesa aqui a jogar hoje de manhã, uma equipa feminina da Universidade do Minho, ganhou o set, ganhou o jogo, portanto nós estamos aqui no bom caminho, tudo está a correr bem e também os próprios jogos das equipas portuguesas. How is it going, the championship for you? How are you enjoying, even though we just started? So we got here 2 days ago, and yesterday we really enjoyed the ceremony. It was really nice to get a glance of the beautiful city of Praga, and I think the way they organized this program was really insightful, and we got to see lots of different aspects of the city. So far it's really good, you know, our team is able to get together and be together in Portugal, which is amazing, in Braga specifically. We've gotten to explore the city and we're all together just having fun. O ambiente está muito bom, eu acho que as equipas estão todas preparadas e é mesmo isto, é o convívio entre diferentes países e diferentes culturas, está a ser muito divertido. E a nossa equipa está mais preparada, também estamos a focar muito para o jogo da manhã e nós queremos continuar a ganhar e o nosso objetivo está assim. Esperamos que tenha gostado deste conteúdo. Para mais, continue a seguir-nos nas redes sociais e em diariodomingo.pt, onde lhe trazemos diariamente o melhor da região.